Oi, gente, apareci aqui para falar com vocês nesse vlog, né? Dá um oi aqui nesse vlog. Hoje é domingo e, como de costume, né? Ultimamente eu tô sempre gravando, compartilhando com vocês aqui os nossos finais de semana. E esse final de semana não foi diferente, né? Compartilhei com vocês um pouquinho ontem. Ontem era dia de São João Batista, né? No Nordeste brasileiro é uma festa, mas aqui em São Paulo, São Bernardo do Campo, é festa também, mas eu vejo assim que lá é muito mais, assim, muito mais intenso. E ontem, de repente, assim, de última hora, eu lembrei assim, falei, nossa, hoje é dia de São João, dia de fogueira. Aí a gente, como aqui a gente não consegue fazer fogueira, né? Porque não tem como. Aí nós fizemos o quê? Nós compramos carvão e, como era de última hora, fizemos só o milho. Milho cozido e milho assado, e fizemos o vinho quente, foi super gostoso. Eu compartilhei aí com vocês um pouquinho das cenas, né? Já tinha umas bandeirinhas aqui em casa, acabei colocando na decoração também, me empolguei. E foi assim, foi bem gostoso. Curtimos, comemoramos o nosso São João aqui em casa. Hoje de manhã, mostrei pra vocês aí um pouquinho do nosso café da manhã. Fui à Santa Missa, já cheguei em casa. Já fiz o mousse de maracujá que eu mostrei para vocês também, já lavei a louça, já tá tudo organizado e agora eu tô aqui falando com vocês, gente, nesse vlog. Antes de eu continuar a falar com vocês, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais e deixa seu comentário, seu curtir aí abaixo também, tá bom? Então, gente, nesse final de semana, né, estamos aqui, graças a Deus, descansando. Eu quis vir mais falar com vocês aqui, mas por conta do vlog passado, né? Do vlog que eu fiz a semana passada, que eu tava bem mal. Eu tava bem, sabe? Foi uma semana bem difícil naquela semana. E mesmo assim eu vim compartilhar com vocês. E foi muito bom compartilhar com vocês, sabe? Aquele vlog. Aí eu resolvi vir aqui gravar e falar aqui com vocês também nesse vlog, que essa semana, graças a Deus, tá sendo uma semana bem suave, bem leve. Graças a Deus, né? Independente do que aquilo que a gente esteja vivendo, seja dificuldade, seja na tribulação, ou seja na tranquilidade, na calmaria, a gente deve sempre se manter firme, né? Independente da situação na qual estivermos vivendo, sejamos agradecidos, sejamos gratos, gratos, porque tudo é graça, né? Tudo é bênção de Deus. Então é isso que eu quis aqui vir compartilhar com vocês esse vlog. Eu compartilhei com vocês um pouquinho, né, da minha maquiagem. Só mostrei um pouquinho aí. E agora, gente, eu vou descansar. Esse é um vlog, né, mas é tipo um mini vlog, porque é um vlog bem curtinho, só para compartilhar com vocês, dar o update para vocês. A outra coisa também que eu gosto de fazer aos domingos, que é muito bom, que me ajuda a descansar. Já mudando aqui, já falando outra coisa, né? Já assuntos aleatórios. Uma coisa que eu gosto bastante de fazer, que eu até me programei, coloquei como metas no primeiro vídeo desse ano que tá aqui no canal, coloquei como metas, que é pintar, sabe? Pintar ou desenhar. Tanto que eu comprei algumas coisinhas, eu mostrei pra vocês, né? Quando eu comprei, nos vlogs antigos e no vlog passado também. Comprei minha aquarela e eu gosto de fazer isso aos domingos, pintar, desenhar, sabe? Ter aquele momento bem relax sem pensar em nada, só soltar a imaginação e ficar ali. Relaxando, são poucos minutos, são uns 20 minutos mais ou menos que eu fico no domingo assim, e é muito bom, eu tô gostando bastante. E outra coisa também que eu gosto de fazer nos domingos à tarde é ler e assistir alguma série, alguma coisa na Lumine TV. Então, é essa a minha programação, que está sendo a minha programação geralmente nos últimos domingos assim, sabe? Então, eu tô amando e eu amo compartilhar aqui com vocês também. Comenta aqui abaixo o que vocês gostam de fazer no domingo de vocês. No domingão de vocês, né? Eu, graças a Deus, nos últimos domingos eu estou deixando bem leve, tá sendo bem gostoso assim. Então, é isso. Vamos curtir o nosso domingo, gente. Vou curtir o domingo aqui. E que vocês curtam aí também. Que essa semana seja uma semana maravilhosa e abençoada para todos nós. Um grande beijo e até o próximo vlog, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.